Porque demora pra voltar a bolinha. O quê? Ready.
Thank you.
اشرف يلا اشرف يلا اسعد Primeiro período, Austrália, Oman, com vitória da Oman. Oman 17, Austrália 14. Sexto Campeonato Mundial de Beach Handball Brasil 2014. Sofia, o primeiro período entre a Austrália e Oman. Seleções masculinas. Recife foi contemplado em receber o Campeonato Mundial de Beach Handball. Sair de casa era. Vai.
Tô precisando de alguma coisa? Pega, só uma água. É, eu só guarda só mesmo. Me dá uma água aí. Que... Peça pra vivenciar pra o próximo jogo, tá ligado? O sol estafa pra caralho. Vamos ao segundo período de Austrália versus uma seleções masculinas. Vale, curta, inshallah, curta. Vale, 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 vale.
check to the back, check to the air. Face to face. Get the ball back in my leg and back.